Sou Milton Leite, vou narrar a partida ao lado de uma verdadeira enciclopédia do futebol. O jornalista multimídia, Mauro Betting. Multimídia, mas não multimodos e multiesportivo como você, Milton Leite. Agora chega de confete para lado a lado e vamos pro jogo. E jogam hoje Vasco da Gama e São Paulo. E o jogo já começou. Ele tenta encontrar alguém para receber. Olha a bomba! Gol! O 0-0 não ficou muito tempo no placar hoje. Aí ficou fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Começaram muito bem hoje. O São Paulo está bem demais no ataque. É o time que mais fez gol na temporada. Procurando opções para o passe. O Vasco da Gama dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Ele tenta encontrar alguém para receber. Cortou com a pontinha da chuteira. Wesley. Olha, do jeito que os caras começaram jogando, pode pintar goleada. O Vasco da Gama está com uma campanha razoável na defesa nos últimos jogos. Edmar Fraga. Controlaram a bola por um bom tempo, mas sem conseguir a finalização. Que grande bola metida ali pela ponta. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. Tentou ali por entre os adversários. Edmar Fraga. Procurando opções para o passe. Espetáculo de lançamento, hein? Wesley mandou direto lá na frente. Jogada pela lateral. Ele tenta encontrar alguém para receber. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Vai para o meio da área. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? A defesa tira o perigo dali. Passou muito bem pelo alto. Subiu alto demais. Bateu! Gol! Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Wesley meteu pra frente. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Começou a segunda etapa. Bola em jogo.
Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. O São Paulo foi muito bem na partida passada graças ao treinador. Parecia até um maestro, que beleza! Olha, Milton, ele tem sido muito elogiado pela imprensa, pela arquibancada e convenhamos com toda a razão. É muito inteligente. Pode pintar o gol! Maravilhosa defesa do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Saltou e tocou de cabeça! Chegou na hora certa! Jogou a bola lá pela ponta. Será que ele faz? Ele procura um espaço para cruzar. Lá vem a bola. O São Paulo está mantendo os adversários a certa distância. Eles fazem isso porque sabem que os caras com espaços... Lá vem a bomba! Essa saiu, perdeu uma boa chance. Ele enfiou a bota lá de longe, tá certo, tem que arriscar mesmo. Procurando opções para o passe. Passe pra frente. Agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Deu uma perna. Meu Deus! Wesley. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Ele tenta encontrar alguém para resistir. De cabeça! Caramba! Escanteio. Olha que cabeçada! Uma defesa sensacional! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Ganhou essa com o corpo, hein? Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, ó, já tirou, hein? A boa notícia é que eles reagiram e estão mais espertos. A má notícia é que já tomaram o gol. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Tentou o companheiro mais adiantado. Perdeu a bola para o cara correr. Tentou achar espaço ali na ponta. Rodrigo Caio chega com tudo e recupera a bola. Jogaram a bola ali, na direção da área do adversário. Opa, que belo lançamento! Gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Opa, quem vai pegar essa bola aí? O juiz encerra o jogo. O jogo terminou igual, ninguém merecia ganhar. Ficou bem para os dois lados.
Eu sou o Milton Leite, estou acompanhado aqui de um velho companheiro de transmissões, o jornalista e comentarista Mauro Betting. Pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer que é estar com vocês. Eu estou pronto e tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. Alô, amigo ligado no futebol. Hora de acompanhar as emoções de Vasco da Gama e Chapecoense. E para quem ainda não percebeu, a ação já começou. A Chapecoense vem de uma boa sequência de 5 vitórias. Abriu na ponta, procurando opções para o passe. Jogada pela lateral. Pode mandar uma bomba daí. Espetacular a defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Salvou o goleiro. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Passe para frente. Ele tenta encontrar alguém para receber. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Wagner. O Vasco da Gama está controlando a posse de bola, mas sem conseguir transformar o domínio em gols. Wagner resolveu abrir o jogo. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil. Tenta novamente. Que beleza. Outro gol perdido, igual ao anterior. Já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Wagner. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Grande bola metida ali pela ponta. E ele recebe em boa posição na ponta. Jogou lá na área. A batida de longe. Uma defesa sensacional. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Defesaça. Alguém tem que aparecer para ajudar. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Opa, quem vai pegar essa bola aí? Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Wagner. Por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Vamos pro jogo.
Vasco da Gama. Dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. A Chapecoense ficou muito feliz com a genialidade do seu treinador no jogo passado. Olha, Milton, eu gosto de um treinador que consegue corrigir um erro ou um desvio de rota com o carro funcionando. Ele sabe fazer isso muito bem. Wagner jogou a bola lá pela ponta. Vem o passe. Boa bola! A bola foi por baixo. Tentou dominar a bola, tá, mas ficou feio, né? Uma baita do meio grossado, não dá pra defender. Já estamos no segundo tempo e ninguém inaugurou o placar. Será que isso vai mudar? Bela dividida, se saiu bem na disputa. O técnico ainda tem duas alterações para fazer. Procurando opções para o passe. Ele parecia um bailarino. Que linda jogada. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ele tentou fazer tudo sozinho e acabou perdendo a bola. E o técnico vai fazendo uma alteração atrás da outra. A ordem é não deixar o adversário respirar. Você aprendeu lá na roça, Milton, que o melhor é cortar o mal pela raiz, né? E se tratando das jogadas desse cara, é deixar que ele nem entre em campo. Agora o time tem que partir pra cima mesmo, né? Perdido por um, por dois, por três, por mil. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. Lá vem a bola pra área. Ele tá acabando e eles perderam uma grande chance. Chegou junto, conseguiu o voo. Posso lhe falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Ele tenta encontrar alguém para receber. Jogo empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo para cima e abrir a defesa lá atrás? Quer fazer o gol para ganhar a partida. Está terminando e está acabando. Faltou pontaria na cabeçada. Chapecoense. Por enquanto está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Tem jogo em que o 0-0 é interessante, mas esse de hoje, hein? Meu Deus, que beleza! Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin. Olha, é um jogo equilibrado e no final das contas acho que as duas equipes vão sair de campo satisfeitas, Milton. Eu sou o Milton Leite, estou acompanhado aqui de um velho companheiro de transmissões, o jornalista e comentarista Mauro Betin.
pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer que está com vocês e eu estou pronto. E tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. Amigo ligado no futebol, iremos acompanhar agora o jogo entre Santos e Vasco da Gama. Ah, e a partida já começou, hein? Paulão. O Vasco da Gama não perdeu nenhum dos últimos 5 jogos saindo de casa. Procurando opções para o passe. Passe para frente. Pato. O Santos até tentou defender o treinador depois das críticas que ele recebeu nos últimos dias. Claro que a gente tem que ter paciência, o trabalho não é fácil, a pressão é enorme, a gente corneta mesmo, a gente tem que cornetar mesmo. Dessa vez ele não foi bem. Wagner. Espetáculo de lançamento, hein? Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Essa aí foi falta. Wagner. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Recebeu em boa posição. Mandou dali mesmo. Que defesaça do goleiro. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Subiu alto e tocou de cabeça. Uma defesa sensacional. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ele tenta encontrar alguém para receber. Bola. Olha a batida! Pegou a rebatida. Vasco da Gama abre o placar. Que beleza! O goleiro soltou a bola. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. Essa sobrou para ele e ele guardou. Está dado aí o primeiro golpe. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. Duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Meteu a bola para o cara correr. E lá vem o cruzamento. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Renato. Jogada pela lateral. Tentou achar espaço ali na ponta. Tentou o companheiro mais adiantado. Que maravilha de jogada está acontecendo ali. E volta a bola para o goleiro. Meteu o bico nela, o goleiro. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Vai meter pro gol? Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Acabou a primeira parte do jogo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Já começou o segundo tempo. O Vasco da Gama vai para o segundo tempo com 1 gol de vantagem.
levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Tá em condição de marcar. Chutou! Conseguiu a roubada de bola, mas finalizou mal. É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele conseguiu uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Que espetáculo de lançamento! O lance está parado, marcado impedimento. O goleirão mandou lá para frente. O Vasco da Gama continua mantendo a vantagem mínima. Uma hora de jogo agora. Mauro Betti, uma opinião geral sobre o jogo até agora. E agora é aquela hora de administrar o placar mesmo. Já acabou o jogo, o placar é esse, tem que segurar mesmo. Agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Acompanhe o relator caríssimo Milton Leite. Wagner não está conseguindo jogar graças à marcação. Bom, por enquanto está dando certo, eles estão anulando, mas é um cara tão bom e é tão difícil marcar assim, eu não sei se vai ficar até o final do jogo desse jeito. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Wagner! A bola pegou no travessão. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Tentou encobrir a zaga. Wagner voltou para o jogo. Wagner! Maravilhosa defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Por cima, subiu! Melhor para fazer o gol. O jogo está acabando. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Marcou o segundo gol dele hoje. Agora são dois de um lado e nada do outro. Bem com... Lá vem a batida! Mandou para fora do gol. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Mandou a bola pro ataque. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Wagner. E agora, o que é que eu faço? Ele avança, ninguém... A chance é toda dele. Gol! Mais um! Que goleada! Com três gols na frente, já dá para comemorar. Que coisa bonita! Olha que troca de passes! Que jogada sensacional! Ah, se fosse o meu time! Que golaço do Vasco da Gama! Três gols para ele hoje! Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Três pontos conquistados. Uma bela exibição. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? O que esses caras estão tentando fazer é não tomar gol. Ponto final.
E assim, meus amigos, vamos colocando um ponto final nas transmissões desta tarde. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco, e também a quem nos acompanhou. Olá a todos, vamos abrindo as transmissões do jogo de hoje, que contará comigo, Milton Leite, com os comentários sempre precisos de Mauro Betting. Mauro Betting, muito obrigado por ter aceitado o convite mais uma vez para comentar a partida. Milton Leite, com você eu faria até de graça. Estão pagando bem a gente, o prazer é ainda maior para ver um grande jogo de futebol com você, Milton Leite, que fase. Alô amigo ligado no futebol, hora de acompanhar as emoções de Botafogo e Vasco da Gama. Ai, a partida já começou, hein? Bola enfiada entre a marcação. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Vai arriscar daí. Pegou a rebatida. Vasco da Gama dominou a partida quando eles se encontraram da última vez. E a torcida espera que aconteça de novo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Que foguete! Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Lá vem a bomba! Ela foi rasteirinha no cantinho, o goleiro não ia chegar nela não, hein? Se vai no gol não tinha jeito pro goleiro, foi um belo tiro rasteiro. Se a pontaria não é aquelas coisas, pelo menos a vontade de atacar a gente tem de aplaudir. Passou muito bem pelo alto. Passe para frente. Poucas finalizações até agora e o jogo continua 0 a 0. Ô, gente, vamos jogar a bola. Olha, aquele retângulo do outro lado é para fazer gol lá, hein? Tentou o companheiro mais adiantado. Um grande drible, ele vai para cima. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Que grande bola metida ali pela ponta. Uma boa chance por ali. Será que ele faz? Mandou a bomba. Para fora a bola. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Chegou junto, conseguiu roubar a bola.
tentou o passe, mete a cabeça nela. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Recuperou a bola de novo. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Se fosse possível, o time continuaria jogando durante o intervalo. Se mantiver o pique, a forma e a pressão do finalzinho da primeira etapa, no segundo tempo vai atropelar o adversário. Aqui ainda não há gols. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Vasco da Gama dominou todo o primeiro. Agora ele já mandou a bomba. Gol! Um gol para esquentar ainda mais o jogo. O time passa à frente no placar no segundo tempo. Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. Tirou do goleiro e marcou. Categoria e frieza. Não é pra qualquer um, não. O time, enfim, tirou o zero do placar. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. Dura agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Ele parte pra cima pra ver se resolve tudo sozinho. O Vasco da Gama mostrou qualidade na defesa recentemente. Essa é perigosa. Tentou o componente de cabeça. Meteu no meio da defesa. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. A pergunta é... como é que ele conseguiu errar essa bola? Dessa vez não foi, mas tem que estar sempre esperto quando você joga contra ele. Bela jogada pelo alto agora. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. É uma estratégia. Nem sempre dá certo. Você deixa muitas vezes... Está indo para o gol. Essa aí não entrou. Parece que ele não confia muito no goleirão, né? Mas pegou bem na bola. Ele tenta encontrar alguém para receber. Mauro Betti, uma opinião geral sobre o jogo até agora. Esse é o time que eu gosto de torcer. Faz um gol e continua partindo para ataque querendo mais gols, Milton. Ele acabou tropeçando por ali. Procurando opções para o passe. Tentou encobrir a zaga. Vai sair o chute. Essa era para fazer 2 a 0. Que bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. Foi por pouco. Ele está precisando caprichar mais. Esse é o típico do cara que mesmo quando não está legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. Vai marcar. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Temos alterações aqui. E dos dois lados, hein? Do jeito que deu, ele rebateu.
mandou a bola para o ataque. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Valeu a luta, valeu a perseverança para buscar a vitória com um gol no segundo tempo.